Bom dia a todos. Vamos dar início, então, à palestra de hoje. A palestrante de hoje é a professora Lízia Gestinari. Ela é bacharel em Biologia Marinha pela Faculdade Maria Tereza, em 1992, mestre em Biotecnologia Vegetal pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, em 1999, e doutora em Botânica, Criptógamos, pela Universidade Federal Rural de Pernambuco, em 2004. Desde 2006, então, a professora é professora aqui do NUPEM e vem desenvolvendo seus estudos na área de sistemática de macroalgas bentônicas, atuando nos seguintes temas: sistemática, ecologia, filogenia de macroalgas marinhas bentônicas. Obrigada, professora. Bom dia. Agradeço a Raquel e o Peter pelo convite e a todos aqui que vieram aprender um pouquinho, né, sobre as algas. Bom, o título da palestra, né, diversidade de macroalgas marinhas bentônicas da costa brasileira. Então, eu vou falar um pouquinho para vocês sobre as macroalgas, um pouquinho da distribuição e mostrar foto dos gêneros que mais são mais abundantes aqui na costa do Brasil e principalmente do Rio de Janeiro. Bom, mas o que são algas, né? Não sei se todo mundo sabe, lembra, já ouviu falar, né? Algas, então, né, algumas definições colocam que são organismos, em sua maioria fotossintetizantes, aquáticos, e que são agrupados em linhagens filogenéticas distintas. O Oliveira Filho, né, que é um dos maiores ficólogos brasileiros, ele sugere que nós utilizemos o termo coletivo algas, né, em função dessa diversidade. A gente tem essa diversidade, principalmente, né, quando a gente observa as formas, que vai desde organismos unicelulares até kelps, né, que atingem mais de 60 metros de comprimento. Então, a gente tem organismos unicelulares como os genoflagelados e diatomáceas, e essas macroalgas, né, macroalgas aqui de grande porte, que são conhecidas, né, comumente como kelps. E as macroalgas, então, né? É um termo que a gente emprega principalmente para designar as formas macroscópicas. Então, de um modo geral, né, elas são conhecidas como rodofícias, que são as algas vermelhas, feofícias, que são as algas pardas, e clorofícias, que são as algas verdes, e essa denominação se dá em função da cor que predomina nos talos. E, de um modo geral, as macroalgas são bentônicas, né? Ou seja, elas crescem fixas a algum tipo de substrato, que pode ser, né, o substrato rochoso ou mesmo uma outra alga. Bom, então, onde elas ocorrem, né? Eu vou dar ênfase, então, aqui às macroalgas. A gente tem, né, uma grande prevalência desses organismos em costões rochosos, né, com vários tipos, né, de perfis desses costões, né, com rochas mais inteiras ou também matacões, né. Aqui as duas fotos são aqui de Macaé, tá, aqui ali perto do iate, tá, e aqui um costão lá do arquipélago. Formações rochosas, isso aqui na praia de Cações, do Espírito Santo. Então a gente tem essas formações, tá, de origem mais ferruginosa, e a gente encontra, então, né, uma diversidade absurda de macroalgas crescendo aqui nesses ambientes. Aqui sou eu e a Thaís fazendo a coleta das macroalgas, que originou o trabalho de conclusão de curso dela lá no Espírito Santo. Recifes, né, de arenito, aqui então lá em Pernambuco, um local que eu pude, né, estudar por um bom tempo, né, ao longo do meu doutorado. Então a gente tem, né, esses cordões de recifes, que localmente eles chamam de arrecifes, né, os arrecifes de arenito, e onde aqui a gente encontra então um bocado de alga. Tá? Então esses, brincadeira que eu gosto muito de lá, esses locais aqui, a gente encontra uma grande diversidade de algas, né, de macroalgas, e eles separam, né, então, esses locais como a face, né, voltada, né, para o continente, a face voltada mais para o oceano, e o platô recifal, né, que é onde a gente encontra
a diversidade desses organismos. Então, um exemplo, né, de um recife, esse aqui é em Suape, tá? É uma faixa bastante extensa, né, e também bastante larga. Né? Então, quando ela é próxima à costa, assim como em Boa Viagem, a gente consegue ir, né, com a maré baixa, ou quando fica mais afastada, a gente pega aqueles barquinhos de pescador, tipo o canoa, e a gente vai até os recifes então, e faz as coletas. Recifes de corais, né, um ambiente mais simpático do que o de arenito, né, também aqui a gente vê caulerpa, né, crescendo associada então, aos corais. E manguezais também, né? A gente tem uma grande distribuição de manguezais na costa brasileira, e aqui um exemplo de um manguezal, né, lá no Rio Grande do Norte, e a gente vai ver um pouquinho mais para frente que a gente tem um grupo específico de algas que crescem associadas então, a essas raízes de manguezais. Se eu estiver falando muito rápido, é só interromper. Bom, e lagoas também. A gente tem lagoas hipersalina, né, como a Lagoa de Araruama. Então, nesse ambiente, a gente vai ter, né, organismos adaptados, né, a essas condições de temperatura e salinidade, que são bastante diferenciadas, né, aqui na Lagoa de Araruama. Não sei se vocês sabem, é uma lagoa hipersalina, né, a salinidade é acima de 45 partes. Né, de sais, né? Então é um local bastante diferenciado quando a gente compara com o ambiente marinho, que tem em torno de 35, 36. Então são algas bastante específicas que crescem aqui nesse ambiente. Um outro exemplo também, Lagoa da Conceição, lá em Santa Catarina. Um outro local que a gente tem uma abundância bastante significativa de macroalgas são os bancos de rodolitos. Tá? Aqui tem uma foto de um rodolito, né? Aqui o Gilberto, amado filho lá do Jardim Botânico, né, fazendo o levantamento desse banco de rodolitos. Então, esse local aqui que ele estava mostrando era em Abrolhos. E o Gilberto, então, ele teve um projeto bastante grande, né, e abrangente, que ele fez todo um monitoramento e um levantamento desse banco ao longo da costa brasileira. Né? E o interessante é que, junto com esses rodolitos, a gente tem toda uma flora, né, e também fauna acompanhante bastante diversificada. Né? E há também uma complexidade, né, para a gente conseguir identificar essas macroalgas que crescem formando esses nódulos calcários. Tá? Então, o Gilberto, junto com a Márcia Figueiredo, né, eles trabalham também, né, com a sistemática desses organismos, que não é tão simples. Bom, um pouquinho, né, a gente já imagina a importância desses organismos então, para o ambiente. Né, por serem fotossintetizantes, eles contribuem bastante para a produção primária. E como são macroscópicos, né, os talos servem de berçário, né, para pequenos crustáceos e moluscos, e também de alimento para aqueles que são herbívoros. Tá? Além disso, né, há vários artigos na literatura que usam, né, macroalgas como bioindicadores de condições ambientais. E essa bioindicação pode ser tanto para um local, né, que não tenha impacto, quanto para algum local impactado. Então, a gente vai ter uma diversidade, né, de organismos específicos para locais antropizados e locais não antropizados. E aqui, então, só para ilustrar, né, a importância ecológica, a gente vê aqui algumas aves marinhas, e aqui o ouriço, né, camuflado aqui num banco de sargaço em algas calcárias, isso aqui arquipélago, né, e aqui é Mar do Norte. Importância econômica. Então, esse slide fala por si só. Né? Onde entra macroalgas aqui em tudo isso? Tá? Então, a gente tem desde adubos, né, líquidos, fertilizantes ou farinha, né, feita com macroalgas. A gente tem chá, né, de macroalgas, né, aqui cápsulas de agar-agar, né, que de algas vermelhas, bala, comida, né, para quem é adepto à comida japonesa. Então, a gente tem a pórfira, né, o nori, né, no sushi, na fabricação de vinhos, então, né, na pureza dessa bebida, a alga também entra, né, alga gel, né, nos moldes quando a gente vai ao dentista, né, quem já não fez um molde dentário, então aquele molde dentário lá
aquele pozinho, né, que vira uma gelatina e é colocada na nossa boca, é feito a partir de alginato, que é extraído de alga calcária. Curativos, também de alginato, na pasta de dente e também, né, em produtos de beleza. Então, a gente vê que as macroalgas, né, elas estão em todos os lugares, né, desde a nossa alimentação, na parte de bebida e alimentação, até a parte de fertilizantes, cosméticos e medicamentos. Bom, e como são classificadas atualmente, né? Atualmente, a gente utiliza essa classificação do Eidel e colaboradores de 2012, onde, né, as macroalgas, especificamente, né, as verdes e vermelhas estão em arqueplastida, né, as verdes dentro de cloroplastida, as vermelhas dentro de rodofice, e as algas pardas estão no supergrupo SAR, né, que são os estraminópilos, alveolados e rizários, dentro, então, né, de estraminópilo aqui, junto com diatomáceas e também com fungos, né, ou homicetos, que não são mais fungos verdadeiros. Tá? Mas a gente vê, né, daqui a gente já consegue ver a diversidade. Né? E a gente tem, né, sem ser as macroalgas, né, microalgas, a gente tem criptófitas, aptófitas, que não estão, né, agrupadas, ainda, né, não estão agrupadas em alguns desses supergrupos. Né? Então, a gente observa que os estudos filogenéticos aqui em alguns grupos ainda estão em desenvolvimento, então esses organismos não estão ainda dentro de alguma linhagem. Né? Quer dizer, eles formam um ramo, né, mas não agrupado junto com os outros grupos de algas que são comumente estudados. Então, aqui só para mostrar, né, o que a gente tem de diversidade, então, das algas verdes macroscópicas. Atualmente, então, elas estão, né, agrupadas em uvofice, né, e essa classe ela tem cerca de 1.700 gêneros, né, espécies de organismos. E aqui, então, as ordens que prevalecem, né, na costa brasileira: Bryopsidales, Cladophorales e Uvales. Tá? Então, são esses organismos macroscópicos que a gente tem ao longo do nosso litoral. As rodófitas, né, um número bem mais expressivo de espécies, né, mais de 7 mil espécies. A classe Floridophis é a mais representativa, né, com mais de 6 mil espécies, e a gente vai ver o porquê também. E dentro das algas pardas, então, algas pardas, né, como eu falei, dentro dos estraminópilos, agrupadas em heterocontófita ou ocrófita, né, basicamente em função do tipo de flagelo que é observado, né, na estrutura de reprodução, que é um flagelo do tipo heteroconte, né, um flagelo liso e um flagelo plumoso. E a gente tem, então, a classe Feophis, né, aqui a classe Feophis mostrando que tem 2.000, né, e atualmente um pouquinho mais, 2.050 espécies atuais, né, correntes na literatura. E aqui, então, né, todo livrinho que a gente pega de biologia vegetal ou de ficologia vai ter esse quadrinho clássico, né, que coloca, né, as principais características desses três grupos que eu falei para vocês: clorofícias, rodofícias e feofícias, em relação ao ambiente, né, o cloroplasto, os pigmentos, a parede celular, substância de reserva, flagelos e tipo de talo que a gente vai encontrar, né, nos organismos dentro de cada grupo desse que a gente está vendo hoje. Então, as clorofícias, né, elas podem ser encontradas no ambiente marinho, salobro ou ducícola, enquanto que as feofícias predominam no ambiente marinho. A gente tem apenas 100 espécies em água doce, e feofícias também, marinho e dulcícola, mais ou menos também 100 espécies em água doce. O cloroplasto, né, é uma característica, então, que é utilizada para separação desses organismos. A gente observa aqui que clorófita e rodófita têm a mesma característica, visto que eles estão em arqueplastida. Então, o cloroplasto circundado por duas membranas, né, do envelope do cloroplástico.
Enquanto as feofícias, elas têm o cloroplasto circundado por duas membranas do retículo endoplasmático do citoplasma. Retículo endoplasmático cloroplástico, desculpem. As feofícias, então, elas são originárias, né? Tudo indica, né? É a teoria mais aceita na literatura, que a partir, então, de uma endossimbiose secundária, né, a partir de uma alga vermelha. Pigmentos, né, então, a gente tem uma diversidade de cores que a gente vai observar, né, quando a gente trabalha com macroalgas. Né, a gente vê organismos verdes, né, numa variação de cores verdes, alaranjadas, avermelhadas, até organismos que são totalmente enegrecidos. Tá? Então, isso em função dessa gama, né, de pigmentos que a gente pode estar observando em cada grupo desses. Né? A gente vê os que predominam em clorofícias, né, as rodofícias, então, a gente observa, né, uma maior diversidade de pigmentos, e também em feofícias. Né? A gente vê que, além da clorofila que é presente em todos eles, né, todos os organismos, a gente vê, então, outros carotenoides, né, e xantofilas, e nas algas vermelhas as ficobilinas, que dão então essa coloração avermelhada ou azulada em alguns organismos. Tipo de parede celular, né, a composição da parede também é uma característica diferencial, né, entre esses organismos. E isso aqui que a gente observa nas rodofícias, né, carragenana e agar, né, e também o ácido algínico aqui nas feofícias, são essas substâncias aqui que estão naquele slide que eu mostrei para vocês de importância econômica. Né? Então, esses polissacarídeos que são extraídos da parede é que são utilizados, então, em diversos ramos, né, que a gente viu das indústrias. Substância de reserva também, que vai variar, né, dentro dos diferentes grupos. A presença, né, do flagelo também é uma característica importante, né, na classificação dos organismos. Né, e como eu falei para vocês, né, as heterocontófitas, que têm flagelos diferentes. Tá? E o tipo de talo, né? Várias denominações para os tipos de talo que a gente observa, né? E isso aqui, então, é usado principalmente, né, o tipo de talo, na hora que a gente faz os estudos, né, taxonômicos morfológicos desses organismos. Né? A gente leva em consideração, né, por se tratar de uma taxonomia morfológica, essas características aqui, quando a gente vai para o laboratório, então, identificar, né, essas macroalgas. Então, aqui só para ilustrar, né, o que eu falei de tipos de talo, né, quando eu me refiro a um talo filamentoso, seria, né, uma alga que tem mais ou menos esse tipo de organização. Né, filamentos, né, fixos ao substrato por um apressório, né, formando tipo um tufo ou um pincel. Um talo foliáceo, né, seria um talo tipo uma alface, né, a uva, que é esse organismo aqui, né, conhecida também por alface do mar, tem esse talo aqui que a gente chama, né, denomina de foliáceo. A gente tem algas crostosas, que são fortemente aderidas, né, ao substrato, principalmente substrato rochoso. E aí, para a gente tirar essa alga daqui, a gente tem que trazer, então, um pedaço desse substrato para o laboratório para poder fazer a identificação desses organismos. Então, é mais complicado do que a gente conseguir arrancar uma uva ou uma quetomorfa. Talos pseudoparenquimatosos são talos que têm esse aspecto aqui e são formados, né, por vários filamentos estritamente, né, justapostos, e formam, então, um talo mais complexo, né, em termos de organização. O parenquimatoso é um talo, né, que seria o talo mais complexo dentro das macroalgas, que é o tipo de talo que a gente observa em sargaço, em laminária, desculpem, naquelas algas de grande porte. Então, seria esse tipo de talo, talo parenquimatoso. E o talo cenocítico, né, do códion, da caulerpa, é um talo que, quando a gente coloca no microscópio, né, ou na lupa, a gente vê que internamente a gente não vê células, né, formando esse talo, né, na sua estrutura interna. Então, é como se isso tudo aqui fosse uma célula, né, de
de uma organização diversificada. Então, os talocenocíticos, eles têm outro tipo de estrutura, né, que no caso dos códi é chamado de utrículo, e no caso da caulerpa a gente tem trabéculas, né, como se fossem linhas de celulose, né, que aí dão então essa sustentação a esse tipo de talo. E aí então a gente vai ver onde a gente encontra essas algas, né, na costa brasileira. Tá? Então a gente tem um grande litoral, né, uma costa bastante rica, né, e diversa em características tanto, né, das correntes quanto do tipo de substrato que a gente vai encontrar. Né, a gente tem predominância de duas correntes, né, uma corrente fria e uma corrente quente, e isso então vai influenciar, né, essa diversidade de organismos que a gente tem então no nosso litoral. Tá? Então, o artigo, né, que a gente tem usado para fazer a distribuição, né, dos organismos é o do Horta e colaboradores, é um artigo de 2001, né, ainda não saiu mais nada recente. Então, de acordo com Horta, né, e colaboradores 2001, e baseado também nos trabalhos mais antigos de Oliveira Filho, né, que foi o primeiro trabalho, né, mostrando então essa separação de zonas da costa brasileira, a gente tem, né, essas zonas ficogeográficas, então são zonas delimitadas em função da característica da flora que a gente vai estar observando. Então a gente tem uma zona de manguezais, né, que predominam no norte do Brasil, né, e tem manchas descontínuas desde o Amapá até o sul da Ilha de Santa Catarina. Então essa área de manguezais totaliza 25 mil quilômetros quadrados. Essa flora, né, desses manguezais é considerada uma flora pobre, né, principalmente porque a gente tem aporte, né, de água doce e de muito sedimento. Tá? E essas algas, então, elas vão estar agrupadas, né, num coletivo que a gente chama de Bostrichieton. Tá? Nesse Bostrichieton, a gente tem esses gêneros de algas, né, que vão ocorrer de forma bastante expressiva, né, ao longo, né, desses manguezais. A gente tem várias espécies de Bostrichia, duas caloglossas, Rhizoclonio e Geiralia, né, que são algas que toleram, além de outras filamentosas, né, tipo Rhizoclonio, que vão então, né, estar suportando essas condições ambientais onde elas vão estar então crescendo. Então, aqui um detalhe, né, então, do Bostrichieton, a gente tem as raízes aqui, né, das árvores de manguezais. Então, aqui um detalhe, né, de uma Bostrichia, que é bastante abundante, né, daí o nome, né, Bostrichieton, né, é o gênero, né, de alga que predomina, né, nesse tipo de associação, né, de assembleias de algas. Aqui um detalhe da caloglossa, uma alga muito bonita, né, uma rodofícia. Rhizoclonio, então, e aqui a geiralia, que é muito parecida com a uva. Né? A diferença é quando a gente faz, então, um corte transversal, a gente observa que a geiralia, ela tem apenas uma camada de célula. Tá? E daí, então, essa alga ser consumida, muitas vezes, né, principalmente lá no Paraná e em Santa Catarina, né, nos restaurantes a gente consegue, né, pedir uma salada, e essa salada é de geiralia. Então, ela é mais palatável do que uma uva, porque quando a gente come, põe um pedaço de uva, né? Quem foi meu aluno já viu, né? No campo a gente sempre experimenta uva, uma ipinéiazinha. A uva tem gosto de papel plástico de bala, né? Então, não tem gosto de nada. A gente come, mastiga e não tem graça. Tá? Então, aqui um detalhe de um manguezal, né, aqui do estuário do Rio São João, né, onde então a gente pode observar esse tipo de comunidade de algas. Uma zona tropical, né, que abrange então desde o oeste do Ceará até o sul da Bahia. Né, segundo a literatura, essas águas são mais oligotróficas e a gente tem então abundância de substratos duros, né, e nesse substrato duro a gente engloba então aqueles recifes de arenito que formam um cordão, né, praticamente ao longo de todo o Nordeste, né, e até o sul da Bahia. A única lacuna, né, da ocorrência desse recife é no estado de Sergipe, que a gente não tem então esses recifes ao longo do litoral. E a gente então vai ter, né, uma flora bastante rica,
crescendo nesse tipo de ambiente. E a zona temperada, né, uma temperada quente, tá, que vai então desde aqui do norte do estado do Rio de Janeiro até o Rio Grande do Sul, né, aquela região de Tramandaí, né, Imbé, ali onde a gente tem torres também, né, onde a gente tem formações rochosas. Né. Então aqui a gente já vai ter uma variação de temperatura, né, da água, principalmente em função, né, da ressurgência de Cabo Frio, né, a gente tem então essa mistura, né, de águas mais frias, né, e mais ricas em nutrientes, aflorando. A gente tem uma redução então de substratos, né, a presença de praias mais arenosas, e aí a gente vai ter então uma flora rica quando a gente tem então esses substratos rochosos. E a zona de transição, tá? O Espírito Santo, né, desde o início da ficologia, sempre foi tratado como uma zona de transição, por ter características bastante peculiares da sua costa, tá? Então, e o tipo de flora que a gente vai ter lá. Tá? Então, a gente também tem, né, afloramento, então, segundo os trabalhos, né, feitos pela equipe do Jean Valentin, né, que trabalha bastante, né, já desenvolveu bastantes trabalhos com essa parte de ressurgência, né, o Jean... ele coloca que no Espírito Santo a gente ainda tem, né, claro que em menos grau, né, mas a influência dessas águas mais frias da ressurgência de Cabo Frio. Tá? Então, associado com as diferenças que a gente encontra, né, lá no litoral do Espírito Santo, a gente vai ter então esse estado como sendo o estado mais rico da costa brasileira. Tá? Então, é o estado que é mais estudado, e que tem a sua flora mais bem... fugiu a palavra. Conhecida, né, em função dessas pesquisas que são feitas desde 1970, né, pela equipe do Joly, né, lá, e da USP lá em São Paulo. Então, o que, que a gente tem, né, na literatura? Né, são os dados do site do Reflora, né, do Jardim Botânico, né, no qual todos os pesquisadores, né, que trabalhavam e trabalham, né, com taxonomia de algas contribuíram então, né, para essa revisão, né, do que tinha na literatura, né, ocorrências duvidosas, citações de apenas um registro, né, então a gente fez todo um levantamento, né, do que tinha, né, citado, e com isso a gente chegou a um número, né, não é tão expressivo, mas a gente tem, então, né, números correntes de gênero, 292, né, e a gente pode ver, né, que a maior parte desses gêneros, então, está agrupado dentro das rodofícias, né, 63% são de rodófitas, né, 20% de clorofícias e 17%, né, 49 gêneros de feofícias. Tá? Então, isso aqui... é bem característico de floras, né, com afinidades mais tropicais, né, a presença, né, a predominância de clorofícias, de rodofícias e clorofícias, né, em detrimento das feofícias. Então, em número de espécies, a gente tem 842 espécies, 52 variedades e 6 subespécies. Tá? Isso aqui também lá do Reflora, né, e essa questão de variedades e subespécies, né, tem sido bastante questionado, principalmente, né, agora com a ferramenta da biologia molecular. Então, todo mundo que está, né, ou tem tentado fazer taxonomia, tem feito então uma taxonomia que a gente chama de taxonomia assistida pela biologia molecular. Tá? Então, não dá mais só para fazer, né, a parte morfológica, em função da plasticidade, né, que é registrada, né, e que a gente consegue observar para a maior parte desses organismos. Né? Então, em função do ambiente, a gente observa, né, diferenciações e que muitas vezes, né, no passado, fez com que os autores, então, indicassem várias espécies. Né? Quando, na realidade, quando a gente faz uma revisão, né, e utiliza, né, essa ferramenta da biologia molecular, a gente vê que aquelas 10 espécies, né, na realidade, é uma espécie só. Né? Ou, ao contrário, né, uma espécie que se distribui, né, em 3 outras espécies, né, que viram 3 novos táxons. Tá? Então, a princípio, né, a gente tem esses números, né, então a gente observa novamente, né,
a prevalência das rodófitas, clorófitas e feófitas, tá? De algas, né, da costa brasileira. E aí, então, né, vamos falar um pouquinho sobre essas ordens. Então, sabendo que a gente tem um pouquinho mais de 100 gêneros de algas pardas, a gente tem, então, a predominância de duas ordens, né, ou três, né, porque é muito pouquinha a diferença, de ordens que são de algas assim, que têm mais as características de afinidades tropicais, né, que são Ectocarpales, Dictyotales e Fucales. Depois a gente vai ver um pouquinho, né, a cara de cada organismo, né, não só os nomes e números, mas a gente vai ver então quem é quem, né, que está presente então, nos nossos levantamentos florísticos. Em relação então às clorofícias, né, Bryopsidales, Cladophorales e Uvales, então, são as ordens que têm a maior representatividade. E nas rodofícias, Ceramiales de longe, né, a ordem mais representativa, seguida por Coralinales e Gigartinales aqui, ó, que tem praticamente a mesma porcentagem, né? Então, são as mais representativas em termos de rodofícias. É, Bicudo e Menezes, então, em função da primeira, né, compilação de dados que se tinha na literatura sobre as algas, então eles fizeram um artigo, né, e nesse artigo então eles colocaram, incluíram cianofícias, tá, que eu não abordei aqui nessa palestra, e aqui a gente tem então por região brasileira, né, Nordeste, Norte, Sudeste e Sul, né, a ocorrência, então, né, de táxons de algas verdes, pardas e vermelhas, né? Vermelhas, as verdes, uvofice, e as pardas, feofice. Então, a gente observa que o Sudeste, né, tem a flora, né, mais bem estudada e quantificada, né, seguido pelo Nordeste e pela região Sul. É, muito, né, do que a gente tem aqui se deve, né, ao esforço de coleta, né, e principalmente, né, porque a maioria dos taxonomistas de algas, eles estão então aqui na região Sudeste, basicamente no eixo Rio-São Paulo, né, então por isso a gente tem essa flora mais bem estudada. Mas, né, quando o Joly formou, né, vários ficólogos, e esses ficólogos então eles meio que se distribuíram, né, pela costa. E aí, então, a gente tem, né, esse conhecimento bastante expressivo do Nordeste, principalmente, né, Bahia e Pernambuco, né, pela presença de pesquisadores que foram, então, formados pelo Joly. Então, eles voltaram, né, para a região de origem para, então, fazer o levantamento das floras locais. Tá? E no Sul também a gente tinha o professor Batista, que também foi aluno do Joly, tá? E aí também, junto com a Noemi, eles estudaram então as floras mais da região sul do país. Então, a gente teria essa fisionomia, né, de representatividade. E em 2015, então, né, após uma revisão, né, da literatura, já com os dados, né, com várias teses sendo produzidas e vários artigos publicados com a taxonomia, né, assistida pela molecular, a gente vê, então, né, não vê só mais uvofice, feofice e rodofice, a gente vê, né, outras classes, principalmente de vermelhas, tá, compsopogonofice, estilonematofice, banjofice e floridiofice, tudo vermelha. Prasinofice, clorofícia, uvofice, clorofícia, feofícias e cianofícias. E aí a gente vê, então, né, aqui, então, como separou a floridiofice, a gente vê, né, um pouquinho de diferença em relação a essas classes, né, ao longo das regiões brasileiras. Tá? E aqui, então, nessa tabelinha, não sei se dá para vocês verem, então, de modo geral, ainda, né, com base no trabalho de 2015, né, nessa compilação de dados, a gente tem, então, aqui os quatro estados mais ricos em termos de macroalgas,
né, a Bahia com 477, o Espírito Santo, que continua, né, com 497 espécies, Rio de Janeiro com 490 e São Paulo com 438 espécies de algas marinhas bentônicas. E aqui então, né, o Espírito Santo, né, aqueles dados são de 2016, né, de 2015 para 2016, 11 novas espécies foram identificadas, né, para a costa do Espírito Santo. Por quê? Né? Biologia molecular. Né? As teses que foram feitas lá na USP, né, sob a orientação principalmente da Mariana e da Valéria Cassano, né, e também da Mutuê, né, com revisões, né, de classes e de ordens, né, que tinham grande problema na taxonomia, né, das espécies. E isso, então, quando a gente pega os trabalhos, a gente vê, né, por exemplo, tem a tese da IRRA, que é de Gelidiales. O que a gente achava que era Gelidio pusillum, né, que ocorria de norte ao sul do país, na realidade, a gente não tem Gelidio pusillum na costa brasileira, e ela deixou Gelidium SP de 1 a 16, para o que a gente chamava de Gelidio pusillum na costa brasileira. Ah, então, coisas novas que vão ser, né, que em breve vão estar sendo incluídas aí na costa do Espírito Santo. E isso vale para vários outros trabalhos que estão sendo feitos, né, para as alimeniales também, né, tem alimênia SP1, 2, 3 até 9, tá, e algumas que eram citadas não são encontradas, né, então isso está fazendo essa mudança, né, no cenário que a gente tinha em termos de espécies na costa brasileira. Tá, então, aqui no Espírito Santo, a gente vê que a gente tem, né, de tudo que é citado para o Brasil, a gente tem 75%, né, em termos de gêneros, 60% em termos de espécie, a gente continua com duas subespécies e 28 variedades. Principalmente, né, essas que estão ainda por serem determinadas. Né, então, a gente vê trabalhos que têm lá variedades, mas que a gente sabe que isso provavelmente é uma espécie nova. Né, e alguns colegas, né, ainda por terem dados não tão robustos, deixam isso ainda como variedade ou SP 1, 2 até 20. Tá? No Rio de Janeiro, então, Rio de Janeiro não teve nenhum acréscimo. Tá? Continua com as 490 espécies. Tá? Então, isso corresponde a 58% do que a gente tem designado para a costa brasileira, tá? Em termos de gênero, aqui espécie, subespécie e variedade. Bom, chega de número, né? Vamos ver um pouquinho de fotos de algas, né, para ilustrar. Né? Eu sei que a plateia, nem todo mundo aqui é ficólogo, né? Pouquinhos ficólogos aqui. Então, vamos ilustrar um pouquinho, né, dessa diversidade que a gente observa, então, no nosso litoral. Em termos de algas verdes, tá, o que, que a gente tem? Então, a gente vai ver as principais ordens, né, que predominam então na nossa costa. Né, quando eu falo de uva, né, ou vales, eu tenho organismos que têm esse talo, né, foliáceo, que pode ser expandido ou tubular, né, formando então densas populações, né, nos substratos, principalmente substrato duro. Tá? Então, a gente tem uva, né, aqui era enteromorfa, mas a molecular também viu que era uva, né, uva foliácea e uva tubular. Né, isso aqui é até interessante, né, o artigo que saiu é de 2003, se não me engano, e o título é Linneu estava certo. Né, uva e enteromorfa são o mesmo gênero. Né, então, Linneu, em 1753, estava certo quando ele descreveu, né, uva tubular e uva foliácea. Tá? Então, em termos de uvales, a gente tem essas algas. Cladophorales, né, uma ordem de organismos mais formados por filamentos, como quetomorfa, isoclônio, que é muito característico de manguezais, cladófora, né, o gênero que eu trabalhei no meu doutorado, que também a cladófora se encaixa, né, nesse grupo de algas que a gente acha que tem para cá, mas não tem nada. Então, a Igara terminou o doutorado dela agora, e tudo que a gente citava para cá, como cladófora celotrix, prolífera, rupestres, blá, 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 não tem.
né? Não tem nada. Então, é tudo coisa nova, tudo espécie nova. A gente tem uma ou duas do que eram citadas, de fato, que ocorrem aqui na costa brasileira. Tá? Então, a gente está fazendo mais análises com mais marcadores para poder, então, publicar esse artigo mostrando, né, que a gente tem, acho que ao todo são 10 espécies novas de cladófora para a costa brasileira. Tá? A Anadiomenia, essa aqui que é bonitinha, tá? Ela é bem bonita, essa alga, ela tem abundância do Espírito Santo para cima, que no Rio a gente não tem muito, tem em quantidade no Banco Almirante Saldanha, que, onde a gente coletou a 110 metros de profundidade. Ordem Siphonocladales, aqui tem, a gente tem Dictiosphaeria, Siphonoclados, Struvia, que é bem bonita, Cladophoropolis e Valonia. Né, muitos desses gêneros também ocorrem tanto, né, no costão rochoso como em locais mais profundos, né, como eu falei anteriormente, né, no Banco Almirante Saldanha, que tem 110 metros, a 110 metros de profundidade. Briopsidales, né, uma ordem que é tipicamente de águas tropicais, então a gente tem códio, né, códions que tem talos eretos e talos crostosos, né, briopsis e caulerpa, mais um, né, dos gêneros que tem essa dúvida ainda em relação a muitas das espécies que ocorrem. Né, caulerpa racemosa é um exemplo, a gente tem 4 variedades, né, e pelos dados moleculares, a caulerpa racemosa pode ser desmembrada em de 3 a 11 espécies novas. Tá? Briopsidales ainda, então aqui são gêneros mais característicos já do Espírito Santo, né, para cima. Né, então, Avranvilha, Udótia, Derbésia, Penicillus e, como dizem carinhosamente lá em Pernambuco, Alimeda. Essa daqui é super importante, a Limeda. A Limeda é muito importante porque ela compõe basicamente toda a flora que está naquele recife de arenito. Então, a gente tem agora, né, infelizmente, a gente tem a extração, né, de forma totalmente desordenada dessa Limeda, né, tanto para produzir adubo, né, porque o talo dela é rico em calcário, em carbonato de cálcio, então é feito para corrigir solo, né? E também, né, o pessoal coleta para fazer bijuteria, brincos e colares de Alimeda. Então isso causa um impacto muito grande, né, em termos de equilíbrio daquele tipo de ecossistema. Tá? Então as Alimedas estão sendo... E saiu um artigo novo também, acabou de sair, ser publicado, uma revisão sobre as Alimedas da costa brasileira. Então, algumas que eram citadas não existem e outras novas espécies também para a costa brasileira. Linda essa daqui, é chamada de sombrinha de sereia, né, acetabulária, e neômeres que parecem uns dedinhos, né, é muito comum também lá nos arrecifes. Né, acetabulária é mais comum também em profundidade. Em relação às algas vermelhas, né, que são as mais abundantes, né, na costa brasileira. Temos coralinales, então algas calcárias, articuladas ou não, né, comumente chamadas de algas geniculadas ou não geniculadas. Né, as que formam crostas e aqueles rodolitos são as algas calcárias não articuladas. E a gente tem algas calcárias articuladas, coralina, artrocárdia, anfiroa e jânia. Né. Essas algas formam um tipo, né, de ambiente bastante propício, né, para a fauna acompanhante. Vide o Serginho, que está ali assistindo e que vai estudar, né, a fauna que tem associada a essas algas calcárias. Nemaliales, né, outras algas bastante bonitas, que a gente tem, né, a abundância no Espírito Santo, a gente não tem muitas aqui no Rio de Janeiro. Então, Dicotomaria, Nemalion, Tricleocarpa, Ganonema e Sinaia. Tá? Então, na Bahia, a gente tem uma representatividade bastante grande dessas algas. Ceramiales, né, que é a ordem mais representativa que eu mostrei para vocês.
Né? Então, a gente tem várias famílias dentro de Ceramiales, Centróceras, Cerâmion, todas algas bastante delicadas, que crescem muitas vezes como epífita de algas maiores. Né? O Cerâmion, ele pode estar crescendo, né, associado à alga calcária, à uva também, formando tufos. Mas, muitas vezes, a gente tem também como epífita, por exemplo, de sargaço. Tá? E, tanto Centróceras quanto Cerâmion já foram, né, estudados, né, em nível molecular, e a gente tem, então, trabalhos bastante recentes, né, mostrando as espécies que são, de fato, citadas para a costa brasileira. O Centróceras também entra no caso, né, de uma espécie, Centróceras clavulatum, que desde o trabalho de Joly, em 1957, era citado de norte a sul do país, e com os trabalhos de molecular feito pela equipe do CHO lá da Coreia, não há Centróceras clavulatum na costa brasileira. O que a gente tem é Centróceras gasparini e micracanto. Tá? Então, a gente não tem Centróceras clavulatum no Brasil. É, Compsotamium, que é uma alga lindíssima, né, que cresce normalmente como epífita, foi registrada pela primeira vez aqui para o Rio de Janeiro, em material de profundidade, né, lá pelo grupo da IUC, do qual eu fazia parte. Dictiurus e Dase, né, tem até espécies descritas pela IUC e pelo Oliveira como espécie nova para a costa brasileira. Delia seriaceae são algas extremamente delicadas, a Cryptopleura, Acrossorium e Spiridia, né, Spiridia e Spiridiaceae, então são algas delicadas. Cryptopleura a gente tem aqui nos Cavaleiros, Spiridia também, o Acrossório só em Mar do Norte que eu encontrei por enquanto. Rhodomelaceae, né, alga bastante estudada aqui pelo grupo, né, da química, né, a Angélica, né, do grupo do GPNOA, que faz então a extração dos metabólitos de Laurência, né, o Heitor trabalhou, né, fez alguns estudos com a fotossíntese dessa alga. Osmundária, Policifônia, Côndria e Bostrichia, aquela que eu falei que é de manguezais. Tá? Dessas aqui, então, a Laurência, né, a que tem sido mais estudada em todos os aspectos, né, taxonômicos, bioquímicos e agora, né, a parte também fotossintéticos, né, que o Heitor está vendo. E Ceramiales, Vrangeliaceae, um outro grupo, né, Griffithsia, Vrangelia e Aloplegma. Aloplegma mais comum na costa do Nordeste. Gelidiales, né, algas que têm importância econômica, né, Pterocladiella, Gelidium, Parvificus e Gelidiella são algas que produzem, né, a carragenana, são carragenófitas. Né, então, essas algas elas têm essa importância em função dos polissacarídeos que estão presentes nas paredes, né, e que são extraídos e usados naqueles produtos que eu mostrei para vocês. A gente tem bancos, né, de Pterocladiella aqui no litoral do Rio de Janeiro, né, bastante abundante, né, então a Pterocladiella, principalmente a Capilácea, o Gelidium, que agora a gente tem que rever tudo, né, Parvificus e Gelidiella também. Tá? Gigartinales também, importante, né, na produção de carragenana. Tá? Então, a gente tem Condracanthus, Calophyllis, Gymnogongros, Octodes, que é linda quando está embaixo d'água. Ela tem uma cor lilás fluorescente, belíssima. E a Hypnea. A Hypnea, aqui também, né, uma mudança recente. Né? A gente tinha Hypnea muciformes, e com a molecular a gente não tem Hypnea muciformes, a gente tem pseudo-Hypnea muciformes. Tá? Então, tudo que a gente sabia, a gente tem que rever para adequar, né, e ver se bate com os trabalhos mais recentes. Também são algas, né, que têm os polissacarídeos e têm importância econômica. Gracilariales, né, as gracilárias são produtoras de agar. Então, a gente tem gracilária, gracilariopsis e hidropúncia. Né, isso aqui continua sendo uma disputa entre dois grupos de pesquisa, né, se há ou não hidropúncia gracilária. Né, então, eles estão ainda tentando ver, né, com mais dados de molecular, né, se são, de fato, dois gêneros ou se é um gênero único. E gracilariopsis também a gente encontra, né, na costa brasileira e também faz parte dessa
disputa aqui de se está junto também com Gracilário ou se é um gênero à parte. Alimeniales, algas de profundidade, Alimenia, Gratelopia. Gratelopia também é uma das que eu falei, saiu uma tese, mudou tudo que a gente sabia de Gratelopia. Plocâmium, tá? O plocâmium também é uma alga que tem, está sendo estudada por, pelo Bernardo Dunley, um aluno de doutorado da IOCI, que vai ser orientado meu e da Angélica, né, para ver essa parte de compostos. Né? O Bernardo também vai estudar compostos metabólitos, né, para ver a atividade desses metabólitos. E Rhodmanialis, essa daqui que parece um cachinho de uva, Botriocládia, Champia, Criptonêmia, que a gente tem em abundância aqui no Rio de Janeiro, isso aqui é uma foto lá de Cavaleiros, tá? E Rhodmania, que também entra nessa disputa, porque algumas das espécies de Rhodmania foram transferidas para a Gracilária. Tá? E aí, então, né, para a gente finalizar, as algas pardas, né, em termos de Dictyotales, a gente tem Pagina, Canistrocarpus, Dictyota, Lobophora, Dictyopteris e Zonaria, sendo que Canistrocarpus e Dictyota também são algas que são bastante estudadas, principalmente pela equipe lá da UF, e, né, da qual a Angélica fazia parte, em função dos metabólitos que essas algas produzem. Né, de Dictyota foi produzido um gel que tem atividade antiviral, uma espécie que ocorre em abrolhos. Né, e um gel que já está, se não me engano, né, em teste já com humanos, né, lá na Inglaterra. Uma parceria UF, Fiocruz e uma universidade lá de Londres. Ah, então, isso já está sendo testado. Sphacelarialis, Sphacelaria, né, que é essa alguinha aqui filamentosa, muito bonitinha, que tem esse tipo de estrutura de reprodução, então é fácil a gente distinguir. Sargasso, então, né, que formam bancos enormes aqui na costa brasileira. A gente também tem essa indecisão, né, em termos de indefinição em termos de espécies de sargasso que de fato ocorrem no Brasil. E Ectocarpales, né, algas mais filamentosas e delicadas, e também aquelas que formam um tipo de cérebro, né, que ocorre no costão, que os alunos gostam de coletar e espremer, né, que sai uma aguinha, que nós para Colpomênia e Levríngea. Né, a Colpomênia também, a gente tem agora, a gente já sabe que, né, por morfologia, a gente consegue distinguir dois ou três tipos, e que, de fato, né, essa separação morfológica é corroborada pela molecular. Então, a gente vai ter, na literatura, a gente só tem Colpomênia sinuosa, para o Brasil, a gente vai ter mais outras duas espécies para a costa brasileira. Levríngea brasiliense, né, o nome dado é em homenagem ao Levríngea, né, que é também um gênero que é característico da nossa costa. Agradecimento, né, aos colegas aqui que cederam foto, né, as fotos, né, que eu ilustrei essa apresentação, e a vocês pela atenção. Obrigada. Parabéns, Lízia, pela excelente palestra. Vamos abrir, então, agora para as perguntas. Elogio de irmã é... Não vale. Eu vou elogiar, então, já que o elogio de irmã não vale. Não vale. Quem sabe, né, de elogio de amigo também não vale, né? Não sei. Mas parabéns. Quando você, assim, quando a gente dá logo no primeiro período, né, disciplina de fundamentos de taxonomia e tal, e a Tati, na verdade, é que dá a parte de botânica, né, mas a gente fala muito dessa questão da definição de conceito de espécie, esse tipo de coisa, e assim, para a zoologia, a gente não, quando a gente fala de subespécie, dependendo do grupo taxonômico, eu sei que alguns ornitólogos ainda usam, o pessoal da mastozoologia talvez também, mas, por exemplo, a peixe é um troço que a gente já não, já caiu no desuso faz uns 30 anos ou mais, eu acho. A não ser o pessoal que trabalha com aquariofilia, por questões... Né? Mas,
Quando você fala ali, eu fiquei em dúvida quando você fala de subespécie, eu imagino que o conceito seja quase o mesmo da zoologia aplicado há um bom tempo atrás. Mas quando você fala de variabilidade, variedade, o que, que isso implica, na verdade? Assim? Qual é a grande questão que está por trás disso? A questão é uma alteração na morfologia, né, que até muito tempo era usada. Né, então, a gente tinha uma espécie característica do gênero, né, a espécie tipo, e pelos trabalhos mais antigos, como a gente não tinha ferramentas auxiliares, a gente tinha variações na morfologia, e isso implicava numa variação daquela espécie. Então, a gente tem, por exemplo, o exemplo de Caulerpa. Né? A diferença que tem nas variedades, dentro de Caulerpa racemosa, é o comprimento daquele ramo assimilador. E isso pode, óbvio, estar sujeito à plasticidade em função da alteração do ambiente. Então, todos esses trabalhos que têm variedades, né, espécies com variedades, estão sendo revistos com os dados agora de molecular. Então, dentro dessa racemosa, que tem quatro variedades, a gente não tem essas quatro variedades, a gente tem provavelmente quatro espécies ou mais, né, o que era chamado de variedade ocidentalis, Lamoureux, Peltata, em função dessa leve diferenciação que era e é observada no ramo assimilador. A racemosa é aquela que forma um cachinho de uva. Então, quando a gente vai separar, a gente identifica a racemosa pelo tipo de ramo assimilador, que é aquele que cresce do estolão, ela tem um eixo prostrado, e sai o eixo ereto, que é o que a gente chama de ramo assimilador. Que algumas têm cachinho de uva, outras têm formato de folha, de pena, e isso são as espécies. Por exemplo, na racemosa, a gente tem as variedades em função da modificação desse, como se fosse desse carocinho de uva. Entendeu? Cada grão de uva tem um formato, uns mais alongados, outros mais arredondados, com um pedúnculo menor ou maior. Então, cada variedade é dada em função dessa diferenciação morfológica. E isso, então, agora está sendo revisto com a molecular. Na realidade, todos esses números de variedades são, de fato, desses gêneros que estão sendo reestudados. Ah, mas, por enquanto, é o que tem ainda na literatura. Entendi. Entendeu? Big. Pergunte. Espere, não. Fale. Tem que falar no YouTube, senão não aparece no YouTube. Então, fale. A questão, você coloca muito claramente que a sistemática, a molecular, né, vem como uma ferramenta. E destaca, então, que ela vem trazendo uma série de realinhamentos e definições de gêneros e até mesmo limites de espécies. Algo já me parece algo bem complicado de se identificar taxonomicamente. Botar um nome no material. Como é que fica essa influência da molecular na definição de táxons no dia a dia da sistemática de algas? No dia a dia é confuso. A gente agora só se arrisca a olhar assim, acho que é sargasso, acho que é gracilária. Agora a gente coleta, antes o que a gente chamava, isso aqui é um sargasso vulgar, isso aqui é uma Jânia Rubens. A gente não fala mais isso, né? Nem ninguém se arrisca, nem a IOC mais se arrisca a dizer que é um Centroceras clavulato. Né? Então, a gente agora tem o cuidado maior de identificar qualquer coisa. Né? Só quando a gente é obrigado a identificar somente com a taxonomia clássica, né, que é morfológica, a gente tem que ter muito cuidado, pegar esses trabalhos mais recentes, né, ver o que é colocado. Né, essas teses todas novas que têm saído desde 2000 para cá, né, então a gente tem já 17 anos de trabalho sendo revistos, né, em função dessa plasticidade das algas. A gente tem, né, vira e mexe, eu imprimo tese e aí falo para o pessoal, ó, mudou tudo. Está tudo errado, pode rever tudo. Você identificou aqui hipneia, hipneia muciforme, pode ver, está errado. Tá? Então, a gente tem que ter esse cuidado, não dá para chutar mais nada, chutar não. Né? O que a gente tinha uma certa segurança em dizer, isso aqui é uma caulerpa racemosa, isso aqui provavelmente é uma caulerpa racemosa, ou é tipo caulerpa racemosa. As teses têm vindo, inclusive, assim, enquanto não é publicado o artigo, né,
cladófora, por exemplo, do qual eu faço parte. A gente colocou cladófora tipo celotrix, tipo prolífera, tipo rupestres, né, tipo entre aspas, ou então a gente, o que tem sido colocado também é cladófora celotrix do Brasil, cladófora prolífera do Brasil. E aí depois, né, quando a gente tem já todo o estudo feito, os marcadores bem delimitados, né, refeita toda a filogenia, é uma espécie nova, beleza, aí a gente vai e descreve, mas isso tem que estar corroborado pelos dados morfológicos. Né, o que, que difere se até então a gente identificava como celotrix? Né, pela taxonomia morfológica, é celotrix, mas a molecular não te sustenta isso. E aí você tem que voltar, né, para o material e tentar achar alguma característica ali particular que não tem no material tipo. Então, para as algas, agora, tem que ser feita a inclusão, né, de uma coleta do material, localidade tipo. Né, então, a gente tem que coletar na localidade tipo para incluir nas nossas análises, para ter uma robustez dos nossos dados. Obrigado. Parabéns, Lise, pela apresentação. É, sobre essa questão de identificação, eu mesmo passei por uma situação bastante saia difícil, justa, né? Saia justa não, bermuda justa, né? É, lidar, por exemplo, com as dictiotas, né? Ou seja, a princípio eu estava trabalhando com menstruales, né? Aí entrava nos trabalhos do Liter e Liter, e naquelas revisões, no trabalho do Joel e tudo mais. E cada um tinha uma imagem diferente da bendita menstruales. No final, chamei de menstruales, assim e tal, mas quando fui fazer a extração do material e identificação do composto majoritário, apareceu um composto típico de Dictiota caríbia. Pois é. Então, eu vejo uma grande dificuldade em estabelecer os caracteres descritores, né? Acho que precisa muito ser revisto, né? Com base na molecular é possível talvez delimitar as espécies. E também na quimiotaxonomia, né? Que exato, é o que a gente tem visto também, né? Com a Laurência, com a Dictiota, né? Exato, exato. É, espécies de Laurência, quer dizer, mesma espécie de Laurência, já com os marcadores iguais, né? Ou seja, geneticamente tida como mesma espécie, direitinho, apresenta uma diversidade química gigante. Absurda. E variando por população. Por população. Então, populações próximas, né, que foi o que a gente coletou, né? Algumas próximas, exatamente. Né? Algumas próximas, algumas distantes, mas assim, algumas próximas quimicamente muito, muito diversificadas. Né? É um mundo muito profílico, né, na parte de diversidade biológica, de maneira geral, né? Tentar compreender o que ela é, onde é que ela afeta, porque morfológica, às vezes geneticamente idênticas e quimicamente, a coisa está andando para outro nível. E o que é, que fatores que determinam isso, ainda é um grande mistério. É o que a gente está tentando descobrir. Né? Tá certo. Obrigado. Obrigado a você. Liz, uma coisa que você falava, eu achava interessante para caramba, esse negócio da capacidade da alga de indicar mudança na água. Né? Então, a uva, por exemplo, se tiver um enriquecimento de nitrogênio fósforo, ela já começa a colonizar um costão rochoso. Né? Então, com essa história de que as cidades costeiras estão aumentando cada vez mais a quantidade de gente, então mais efluente, esgoto, toda vez que eu vou na praia agora, eu fico falando, porra, aquela pedra ali, quando era mais novo, tinha bem menos alga do que hoje. Hoje em dia você vê pedra que parece que está toda... Existe na literatura algum trabalho que mostra a intensidade desse aumento de nitrogênio e fósforo na água, induzindo esse aumento do... Tem vários trabalhos de ecofisiologia, mas isso é feito em laboratório, então, né, mostrando que há, de fato, um aumento, né, em número de indivíduos e o crescimento dessa população, né, feito em laboratório. Em campo, a gente fez recentemente o trabalho da Laíssa, que foi aqui da nossa pós, e ela viu que, de fato, né, ela tentou ver se o grau de urbanização influenciava, né, na fisionomia das algas do costão. A gente viu, não deu assim, uma diferença estatística significativa, mas deu assim, quase, né, pela nossa intuição, né, o que você conhece. Né, não foi corroborado pela estatística, mas a gente viu que há um nítido aumento
em termos de número de indivíduos de uva, né, aqui em Cavaleiros, quando a gente compara com o Mar do Norte, que seria a região intermediária, e Itapebussus, né, que a gente usou como área controle. Então, o banco de uva, né, em determinadas épocas onde a gente tem, né, o maior aporte de nutrientes, né, segundo a prefeitura, não era de origem antrópica, e sim, né, origem mais em função das chuvas e dos rios, né, do aporte do rio Macaé. Mas a gente viu que, de fato, tendo o aporte de nutriente, a gente tem uma mudança na fisionomia, a gente vê, então, a prevalência de uvales, né? Uva, enteromorfa, não só essas algas verdes, mas algumas vermelhas que também são tolerantes e têm uma ótima taxa de utilização de nitrogênio e fosfato. Né? Por exemplo, o Centróceros, ele também é uma alga que a gente encontra em local impactado. E, por outro lado, né, locais que têm um grande aporte, né, desses compostos e começam a ficar mais eutróficos, a gente tem, então, a diminuição do número de algas pardas. Né? Por exemplo, na Baía de Guanabara, a gente fez um estudo, desde a época, né, que a IUC fez o primeiro trabalho, em 72, o André trabalhou em 2002 e agora a gente está fechando um capítulo, né, do PEL de Baía de Guanabara, e a gente viu a alteração então nessa flora, né, ao longo desses anos. Tinha sargassos enormes, né, na Baía de Guanabara na época que a IUC estudou. E agora a gente nem encontra as pardas filamentosas que conseguem, né, crescer nesses ambientes. Então, nem as pardas que eram tolerantes, né, na época que o André estudou, a gente encontra mais. Então, a gente tem, de fato, o desaparecimento das algas pardas em detrimento dessas algas, né, que são mais tolerantes a um ambiente mais eutrofizado. E com esses aumentos de nitrogênio e fósforo também. Nitrogênio e fósforo, né? Exatamente. Elias, uma pergunta. O mar é um ambiente extremamente oligotrófico, né? Então, pô, esses bancos de algas é uma fonte de matéria orgânica e energia violenta, né? Então, uma pergunta de criança, tem bicho que come realmente alga? Sim. Ou essas algas, elas realmente são, viram um ecossistema onde esses bichos vão ficar ali, entendeu? Tem bicho que come? Ouriço come alga, alguns crustáceos, gastrópodes que comem, raspam as algas. A gente tem, às vezes, quando a gente observa, a gente vê, né, a alga, quando você pega e olha na lupa, você vê, e tartaruga, né, óbvio. Tartaruga também come. Aí você vê que o talo está mordido. Peixes, alguns peixes herbívoros, você consegue ver, né, você está olhando a margem do talo e você vê que ali tinha uma mordidinha. Né, ela foi beliscada, dá para ver sim. Tem algas que são consumidas também. Tá, quando eu identifiquei conteúdo estomacal de tartaruga, tinha muita uva e pterocladiela, né, que foi o material que o Salvatore mandou. Né, então, tinha muita uva e pterocladiela. A uva é muito mais palatável, né, em termos de morfologia, né, do talo, parece uma alface. A pterocladiela ela é meio aramácea, mas as tartarugas comem. Sim, é a tese do Rodolfo. Vamos ver o que ele vai achar. Parabéns, Lisa. Acho que também vale. Não sei se vale também o diretor. Dá parabéns também. Foi muito bom. Acho que foi, deu para compreender bem, né? Acho que tudo que você colocou. Eu fico sempre muito fascinado pela questão da diversidade mesmo, né? De principalmente diversidade de cores, né? Que você tem. Aí eu queria te fazer uma pergunta geral no trabalho com alga, né? Mas é a questão da pigmentação, né? Se todos os processos de pigmentação eles são realmente produzidos só pelas células das algas, ou você também tem casos que você tem simbiontes associados que produzem a pigmentação? É sempre produzido pela alga? Não, no caso das algas, a grande maioria é produzida por ela mesma. A gente tem grupos, né, de algas que não têm pigmentos. Tá? Principalmente as microalgas. A gente tem, às vezes, por exemplo, de dinoflagelados, 50%, né, dos dinoflagelados não tem pigmentação, né, mas 50% tem. Então, a pigmentação é primordial para a fotossíntese das algas. E aí, no caso, essa característica foi uma característica, então, que foi adquirida logo no início da diversidade do grupo, ou ela continuou? Bem básico, mas é importante saber. Obrigado. A gente tem, né, a pigmentação de rodófita, ela é muito semelhante, os pigmentos
presentes em rodófitas são os mesmos pigmentos adquiridos pela endossimbiose a partir de cianofície. Então, cianobactéria, né, tem o mesmo tipo de pigmento que a gente observa em alga vermelha. As mesmas ficobilinas que a gente tem em cianobactéria, a gente tem em alga vermelha. E nenhum outro grupo de algas vai ter as ficobilinas. Criptófitas tem, mas alguns representantes, mas não como um todo, né, o grupo todo. Nas rodófitas, sim. E daí a gente tem essa variação de cores de rodófita que vai desde algas completamente verdes a algas completamente enegrecidas. E isso também influencia, claro, né, o local que ela está ocorrendo, né, no costão ou em profundidade também. A alga vermelha, só para complementar, é a única que a gente encontrou a 270 metros de profundidade. São esses rodolitos. Então, são formados basicamente por rodófitas. E lá no Caribe, a ocorrência é até 270 metros de profundidade. Diga, Rodolfo. Ou, Heitor. Uma clorofila A. Mas, mais recentemente, se andam descobrindo outras clorofilas, pigmentos principais, clorofila, literalmente, que agem como pigmento principal, mostrando que a evolução ainda continua nesse aspecto. Algumas... Não necessariamente, algumas, se eu não me engano, algumas caulerpas que vivem dentro de coral, uma coisa assim, em condições de luz assim, extremamente específicas. Tem que... sódio no flagelado, né, em coral. Não, mas por debaixo por da debaixo crosta, é. Entende? Não o dinoflagelado, que é simbionte, mas por condições específicas de luz, algumas delas têm uma clorofila que absorve no vermelho longo, um pouquinho, né? Não no vermelho, mas no vermelho longo. Então, estão começando a descobrir algumas coisas novas. É uma área muito bonita. Professor, bom dia, tudo bem? Quanto aos costões rochosos e as algas, né, as populações de algas, quais são os maiores problemas que a senhora percebe em relação à antropogênese sobre esse ecótono e qual é a percepção da senhora nessas andanças aí no Brasil, no Nordeste, agora aqui nos nossos costões, acerca da educação ambiental, acerca das políticas públicas relacionadas aos costões e às populações de alga, né? Bom, de um modo geral, né, um pouco que eu andei por aí, a gente tem a percepção que, assim, a maioria da população, não, em termos de algas, não sabe o que é uma alga, né? E quando sabe, não sabe a importância que ela desempenha ali naquele ambiente onde ela está crescendo. Né? E, assim, de um modo geral, o maior impacto, né, que tem nessas populações é o pisoteio. Né? A gente vê, principalmente, como eu mostrei os recifes, né, as pessoas ficam ali em cima, deitam, levam os animais evacuam e a fezes fica ali, ninguém tem o trabalho de recolher. E o pisoteio é muito prejudicial, né? É um dano muito grave para o talo da alga. Né? E ela demora um certo tempo para se recuperar. Então, a gente vê, né, e aqui também, a gente viu lá em Rio das Ostras, né, o fato de algumas que crescem associadas, por exemplo, a mexilhão. Quando arranca o mexilhão, vem muita alga calcária. E a alga calcária também é estruturadora. E, com isso, você está tirando microcrustáceos, micromoluscos que compõem aquele ecossistema. E, em termos de educação ambiental, eu acho que ainda há muito a se fazer, principalmente em relação a essa percepção da importância, né, de um costão rochoso, especificamente, né, como você falou, e dos organismos, não só as algas, mas dos organismos como um todo que habitam esse ambiente. Ah, então, lá, a gente está fazendo esse trabalho lá, né, quando a Jéssica começou a fazer o trabalho dela, foi justamente por isso, né, porque ela adora a alga, tem um monumento que é dedicado aos costões rochosos, então, um local de preservação, só que, na realidade, é pichado, né, o povo arranca mexilhão, arranca alga, né, não tem um cuidado, né, deixa lixo, né, muito comum a gente encontrar lixo, garrafa, saquinho de salgadinho, de biscoito, enfim. Está, né, longe, né, de ter, assim, essa educação ambiental em termos de conservação.
né, que é o que a gente consegue fazer lá no ambiente. Então, nesse sentido, né, o que vai de encontro, né, ao seu trabalho é a questão, né, das oficinas, né, das palestras, para tentar mostrar para a população a importância, né, do costão como um todo, né, dos ambientes, né, marinhos como um todo. Responde. Mais alguma pergunta? Então, gente, vamos encerrar por aqui. Mais uma vez, obrigada, professora Lízia.